Na manhã de hoje aconteceu um evento para comemorar os 5 anos do programa integrado da Patrulha Maria da Penha. Quem esteve lá? Jair Maci Andrade. Estamos aqui no Tribunal de Contas, auditório do Tribunal de Contas do Estado, para mostrar um pouquinho do que é o seminário que está comemorando os 5 anos do programa da Patrulha Maria da Penha. Nós temos que celebrar porque é um programa efetivo e que já está em 128 municípios, portanto, interiorizado. E o mais importante, todas as mulheres atendidas pela patrulha, dentre as mulheres atendidas, nós não tivemos nenhum feminicídio. Então o índice de feminicídio pelas mulheres assistidas é zero. Significa que é um programa eficiente, nós precisamos ter mais mulheres, né, dentro dessa rede de proteção. Mas aquelas que são protegidas pela patrulha, nós conseguimos evitar o feminicídio. E tem uma convidada nacional aí hoje? Nós temos hoje a doutora Tereza Cabral, que é a presidenta do Fórum Nacional de Juízas e juízes das varas de violência doméstica. Essa história que eu sempre contesto de que o feminicídio aumentou, na minha opinião, eu vou dar uma opinião com um repórter aqui. Na minha opinião, aumentou porque tem notificação. Antes era considerado menor porque não tinha notificação. É isso mesmo, aumentou porque tem notificação, não é porque aumentou em si não o número de casos? A violência ela sempre esteve aí. Agora, à medida que as mulheres se sentem mais amparadas, que tem leis eficazes, que tem serviços de proteção, as denúncias têm aumentado. Mas nós temos que considerar que na última aferição nós tivemos aumento inclusive de estupros, isso são aumentos. As mulheres precisam fazer mais a denúncia, mas não só ela, a sociedade precisa nos amparar. Porque as mulheres muitas vezes elas estão muito machucadas para tomar a iniciativa da denúncia. Então nós precisamos que essa rede solidária em torno das mulheres ajude. O que não se admite é não ter tido a redução. Nós precisamos reduzir esses números, precisamos que a sociedade não naturalize as violências em nenhuma hipótese e socorram as mulheres quando elas precisarem. O Brasil, nos últimos anos, estabeleceu maior desprezo pelos direitos humanos. Então, se não há respeito aos direitos humanos, o primeiro ponto a ruir é justamente a proteção das mulheres. Por quê? Porque a sociedade já considera que violência contra a mulher não se mete a colher, infelizmente, a gente deve meter não só a colher, mas tudo que a gente puder. Então, em função disso, as pessoas naturalizam, suportam, acham que essa violência é algo que pode ser resolvido no âmbito interno, e não pode. É uma violação dos direitos humanos, deve ser tratado como tal, o Estado tem que agir, mas a sociedade também. É isso aí. Lamentável nessa situação, né? Olha, agora